Bom dia, meus meninos. Hoje apeteceu-me fazer um pãozinho com chouriço. E estou aqui, portanto, já misturei. Não sei se dá para ver. Já misturei, portanto, farinha normal. Água que eu diluí um bocadinho de fermento de padeiro. E sal. Portanto, até podem misturar o sal na água, mas em pouca água para depois coisa e tal, né? E já comprei também. Uma chouriçazinha, ou chouriço de carne, ou whatever que vocês chamam em caseirinho. Eu sei que fui ali comprar aquilo, o chouricinho e aquela couve a coração de boi para fazer uma sopinha, e foi 2,20€, o que é que foi? De qualquer maneira, eu já volto, até já. Pronto, fiz uma bolinha, agora vou agarrar aqui num paninho. Se vocês puderem pôr um pano úmido, melhor ainda. Mas eu não vou, coisa, não estou com muito trabalho hoje, tanto. Vai crescer durante 10 ou 15 minutos, ou 20, ou o que for. Ok, eu tinha aqui a bola, como vocês viram. Vocês, para cortar o pão, sem se moerem muito, a técnica é o que eu uso. Olha. Chegam aqui e com estes dois dedos aqui... Aí. Vamos ver? Cortam. Está feito. Não é? Quem dizeste aqui do meio. Vamos ver? Tem aqui a massa. Cortam assim, ó, apertam o pescoço, ó. E ela. Pronto. Então aqui 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello. Estão a ver? Vocês têm os bocados de massa que vocês cortaram. Eu faço assim. Não sei como é que os outros fazem, não me interessa. Esticam assim um bocado. Para fazer um. Não sei o quê. Agarram em 5, eu uso 5 peças, por exemplo. A ver? E agora clicam-nas para baixo todas, ó. E ele vai abrir assim o pão. Estão a ver? Então vocês só dobram metade para cá, metade para lá. Olha. E é assim que eu faço o pão com chouriço. Não deve ser a maneira original, ou isto ou aquilo, mas eu também estou meio cagando. Eu faço como e está a andar. E isto dá para... Eu tenho aqui já este até feito. Dá uma chouriça, dá para fazer... 8 pães a 5 rodelas cada um. Então aqui já 4, vão ter que caber ali as outras 4, seja lá por onde for. Cresçam para cima, porque o forno é pequeno. Infelizmente a gente não tem forno grande, só tem este forno aqui, que é assim. Olha. É canico. Então, olha, eu vou ter que pôr, por exemplo, aqui e whatever. E eles que não crescem para o lado uns dos outros, crescem para cima, crescem para baixo, crescem para o raio que os parta. A câmera estava a desfocar, mas já ficou outra vez. Olha, mesmo que eles fiquem colados uns aos outros, a gente come na mesma, também não. Mas, enrolam assim, ó, aqui, ó, até melhor. Tentam que coisa que é para o molho ficar lá dentro. Bom. Agora este último, estão a ver? Ó. Abrem assim, batem assim uma palmadinha aí. E ó, à continha, ó. 1, 2, 3, 4, 5. A besta, olha. À continha, ó. Se vocês forem ricos, em vez de fazerem assim, podem fazer assim, ó. Ó, estão a ver? Fazem assim, ó. E põem 10 ou 15 ou 20, o que vocês quiserem. Não. Mas aqui. Os pobres fazem assim. Que é para comerem muito pão e pouca carne. Estão a ver, ó. Dobram assim. E podem dobrar logo ao contrário. Fazem logo assim, ó. Pronto, já está. Está feito. Ficam. Vem que está mal fechado, como este está, fecham. Agora também já estou aqui sem farinha. Já está a colar tudo mais um bocadinho, mas pronto. Ó, olha aqui. Pronto, vai para dentro do forno agora. 2, 4, 6, 7, 8. Isto é só porque a gente não tem espaço. Se a gente tivesse espaço... Isto é para dizer que é com chouriço, não é? Este? É para marcar que é com chouriço. Este tinha aqui a pele de fora, a pele do bicho. Ó, isto é classe. Pronto, alguém vai comer uma rodela sem... Casca. Casca, que não é casca. A gente já vem mostrar isso no fim de feito e provar a ver se está bom, que em princípio deve estar. Umas coisas esquisitas aqui, mas uns riscos. Bom, para quem não sabe fazer sopa, estamos a fazer uma sopinha aqui. Fazer uma sopinhazinha para depois comer com o nosso pãozinho. Não é? Aquilo agora demora um bocado, não é? Quer dizer, isto está tudo a trabalhar. Tá. Quem não sabe fazer sopa,
há pessoas que não sabem fazer sopa, eu sei. Pus agora aqui, vou pôr um bocadinho de sal. E eu ponho um bocadinho de pimenta pouca, só para coisar o sabor um bocadinho assim para cima. Orégãos não, eu tinha aqui salsa, coentros e não sei o quê, parsley é isto. Umas ervinhas assim, a pena eu não ter naturais ainda, tem que ser secas. Mas para já está bom. Isto aqui dentro tem o quê? Batata, cenoura, cebola, alho e a sopa para já. E depois, mas caso vocês não saibam, mesmo os básicos nada, se vocês puserem uma sopa, ó, como está aqui, ó, misturam tudo lá para dentro, no fim derretem, toma sopa feita. Pronto. Há sopas muito básicas como esta, que é, tem a base, né, que eu estou a fazer a base, tem cebola, como já disse, cebola, alho, batata, cenoura, mas podem pôr muito mais coisas, podem pôr courgettes, podem pôr abóbora, podem pôr alho francês, que era o que eu fazia quando a minha miúda era pequena, alho francês, um bocadinho disso, cebolinho, pode fazer uma panga de coisas, pronto, a gente quando tiver a horta vai ter isso tudo e depois vai ser mais fácil. E agora no fim, no fim aquilo vai, vou derreter, no fim de derreter comprei uma couve coração de boi, já está aqui partidinha, já tem ali um bocadinho de cenourinha, só para a gente mastigar um bocadinho, né? E depois com... Vamos fazer um cafezinho pequeno também. Que a máquina do café que a nossa amiga, uma amiga que veio cá visitar a gente, deu. E pronto, como já viu, como já viram, está ali o pãozinho também a fazer, já está um bocadinho teso. E está feito. A gente já volta para mostrar o resultado. Ou não. E voilà! Um pãozinho com choricinho. Boa! E a sopinha com couvezinha coração de boi. Ó, aí. É meio dia e meio, vamos almoçar. Adeus.